Saudações sustentáveis a todos. 22 de março, Dia Mundial da Água, que é realizado anualmente nessa data, data qual foi declarada pela ONU desde 1993 e tem como objetivo promover a reflexão sobre a importância da água e do gerenciamento sustentável dos recursos hídricos. O tema de 2022 para o Dia Mundial da Água é Águas Subterrâneas, tornando o invisível visível. Embora escondidas sob os nossos pés, as águas subterrâneas enriquecem as nossas vidas, apoiando abastecimento de água potável, sistema de saneamento, agricultura, indústria e ecossistemas. Em muitos locais, ocorre exploração sem o planejamento, além da poluição das águas subterrâneas. É necessário viabilizar essas águas invisíveis para que possa ser melhor gerenciada por todos. Se não cuidarmos desse tão importante bem, todos estaremos fadados a terem dificuldade no futuro de sobrevivência. Nas nossas fiscalizações, que a gente muitas vezes depara, é que a pessoa alega não saber o conhecimento da necessidade de outorga para explorar os recursos hídricos, algo que já foi debatido e falado há muito tempo. A água é um bem público, portanto, todos devem ter a autorização do Estado ou da União para que possa explorar esse recurso natural. Isso nos faz lembrar uma passagem bíblica, né, entre duas personagens bíblicas, né, Nicodemos e o apóstolo Paulo. A Bíblia cita que Nicodemos teve encontro com Jesus à noite. E mesmo tendo encontro com Jesus à noite, recebendo ensinamentos do próprio mestre, nada mais na Bíblia cita de Nicodemos a não ser que ajudou José de Arimateia com o corpo de Jesus. Ao contrário de Paulo, né, o apóstolo Paulo de Tarso, que nunca teve um encontro pessoal com Jesus, somente quando teve uma visão, quando deslocava para Damasco, né? E ali, a partir dali, ele teve a sua conversão a partir dessa visão. E o que, que eu quero dizer com isso? É que todos, não esperem, a polícia não veio, por isso eu não regularizei meu empreendimento, eu não busquei a regularização dos recursos hídricos. Faça como Paulo, não precisa ver a fiscalização para que se regularize, para que se proteja o meio ambiente, para que creia de fato que, como diz o Papa Francisco, é uma casa comum, o mundo é uma casa comum, todos devemos preservá-la, todos devemos todos os dias pensar no amanhã, pensar nas futuras gerações e ter um trato especial com o meio ambiente, principalmente no que se diz de recursos hídricos. A água é um bem que não dá nem para mensurar a sua importância para todos os setores. Portanto, caso as pessoas continuem explorando, furando poços artesianos, não fazendo tamponamento correto, não solicitando outorga dos recursos hídricos, tudo isso poderá no futuro faltar, uma vez que as águas subterrâneas, ela existe uma quantidade que passível, né, o legislador criou uma quantidade mínima para que possa ser outorgado, ou seja, o limite de água subterrânea também pode ser escasso e no futuro você não conseguirá tirar nem mesmo a outorga para que você utilize os recursos hídricos, independente da finalidade. E nesse dia, né, tão importante, a Polícia Militar de Minas Gerais, por meio do policiamento de meio ambiente, está realizando ações educativas para a preservação dos mananciais em razão do Dia Mundial da Água aqui na cidade de Iturama. Batalhão de Polícia Militar de Meio Ambiente preservando as águas de Minas Gerais. W.